rapaziada, tranquilidade, aqui quem tá falando é o Enei, eu hoje vim aqui pegar alguns chakras, então já vou como? Caindo aqui e arrebentando de chakra. Eu já peguei também alguns chakras que eu tinha guardado e tal, já tô com eles aqui no meu inventário, porque eu tenho algumas estratégias pra fazer hoje. Uma delas é um Suzano que pode ser um pouco diferente, eu não sei se vai ser uma boa estratégia, mas cara, não custa nada tentar, né velho, eu vou tentar e tal, e vou ver se é bom o bagulho, mano. Porque me falaram nos comentários que tem um Suzano que tá muito forte, que é o Suzano do Shisui, tá ligado? Se isso for verdade, significa que a gente vai ter um Suzano muito bom aí pra gente conseguir fazer. E Suzano não é uma coisa tão difícil de se fazer, tá ligado? É fácil craftar. Calma aí. Nice. Preciso de pão, velho. Pronto, desse pão aqui, mano. Tô quase sendo derrotado de fome, velho. O ruim do outro portões é isso, tá ligado? Que ele gasta comida, velho. E assim, eu tô pensando, se eu usar o Suzano Tissui, pode ser uma boa também por outras coisas. Mas vamos gastar primeiro tudo isso aqui antes pra ver quanto a gente consegue fazer, né? Mano, se liga, eu fiz bastante, velho. Olha só, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. É, assim, mano, isso aqui que eu vou correr agora vai ser simplesmente um grande de um risco. Só que, assim, eu sei que tem um 8 portões, que o 8 portões ele é insanamente muito forte, tá ligado? É, e além do 8 portões, tem o Hidden Sharingan, que é um outro modo que é tão forte. Nossa, olha o que já tem aqui já. Que é tão forte quanto. Então, assim, eu vou correr esse risco porque eu quero guardar esses 8 portões pra dar pra Mariana, que é a minha dupla. Porque caso venha acontecer o pior e tal, dela perder todos os modos delas, pelo menos eu vou ter alguma coisa pra recuperar. Então, eu vou utilizar esse Shisui por enquanto. Pra, né, se tiver algum problema. Vamos ver então. Mano, tomara que seja OP mesmo, velho. Isso aqui é o Shisui? Não, do Itachi. Shisui, pronto. Então, vamos de. Suzano, a primeira Suzano é super chakra, tá? Beleza. Foi. Agora é chakra normal, né? É 2 de chakra normal. E o último de super chakra. É Suzano 3. Demorou, agora vou ter que fazer mais um super chakra aqui. Vou fazer tudo já super chakra, depois eu guardo qualquer coisa. Vamos ver. E foi. Suzano 4 do Shisui. Vamos ver. Vou desativar 8 portões. Pronto, vamos testar. Pô, a vida tá boa. É, a vida tá boa, olha só. A vida dele tá tão boa. Ai, nossa, um pouco menos, velho. A vida dele tá tão boa quanto 8 portões. A vida dele não fica tão atrás. Tá, eu vou gastar agora as outras coisas que eu tenho aqui pra fazer mais super chakra pra me guardar mais 8 portões. Que aí eu guardo pra Mariana, velho. Caso ela precise. Pronto. E eu também tenho que guardar uns. Ah, depois eu guardo isso aí, velho. Pro Shakujo, né? Pronto, fechou. Demorou. Agora que eu tô muito fortezão, mano. Eu vou guardar os itens, vou tentar me encontrar. Nossa, olha que louco meu olho, mano. Muito louco, esse Zano O do Shisui é muito irado, mano. Tá, eu vou guardar. Ah, minha vida já tá enchendo de volta. Nice. Eu vou tentar agora guardar esses 8 portões rapidão no baú que eu e a Mariana temos. Se eu encontrar ela lá, perfeito. Porque assim, eu quero treinar ela pro PVP, galera. Então ainda tá no momento que eu consigo treinar ela pro PVP. Então o que eu vou fazer? Eu vou desafiar ela a um PVP pra ver se consigo treinar ela. Como os itens não estão dropando ainda, bem que a gente já gastou bastante tempo, né, mano? Eu não sei se ela conseguiu pegar alguma coisa, se ela tá forte, se ela tá fraca. Eu não sei se ela vai estar lá no baú. Eu tenho que ver isso. Eu espero que sim, porque a gente começou hoje o vídeo separado, né? Então eu não passei nenhuma estratégia pra ela. Porque ela começou pegando os etsus dela e com a estratégia dela. E eu comecei com a minha, que era de fazer aqui esse Shisui, tá ligado? Que eu acredito que seja forte. Muita pessoa vem recomendando ele pra mim nos comentários. E eu não sei porquê. Eu acho que é dos outros guerra passado, né? Ô, deixa eu aproveitar aqui já. Pegar uns desse aqui, de Hyuga. Porque, cara, lá vem que mais pra frente eu faço aí um Teisseigan, tá ligado? Teisseigan é bem easy de se fazer, mano. Deixa eu ver. 8, demorou. Teisseigan é bem easy de se fazer. Lá vem que mais pra frente eu faço um Teisseiganzinho pra mim, né, velho? Nossa, tá cheio aqui também. Boa. Mais pra frente eu posso até fazer um Teisseigan pra mim. O único que eu converti todos os meus bagulhos em Super Chakra. Teisseigan é bem easy de se fazer, mano. Bem easy. Se eu tiver aí, sei lá, um pack praticamente dos Chakra normal, eu já faço um Teisseigan já. Ah, ela tá aqui. Nice, perfeito, mano. Ainda bem que ela tá aqui, velho. Mariana, tá me escutando? Ai, que susto. Foi mal. Mariana, é o seguinte. Caraca. Foi mal. É o seguinte, o que, que você acha que a gente pode fazer aqui nesse início? Você quer treinar seu PVP? Pode ser. Você quer? Porque... Eu tô guardando minhas coisas porque eu peguei um inventário todo de chakra. Boa, de boa. Eu também peguei uns negócios aqui, eu tô pretendendo depois fazer um Teisseigan, velho. Eu tô querendo ter esse modo. Eu acho ele... Eu acho ele da hora, eu acho ele bem útil. Tá, mas ó, então você quer... Você já abriu todas as luck? Não, eu tava pegando os itens, ó. Ah, tá, vou fazer o seguinte, então. Então eu vou abrir minhas luck aqui enquanto você vai fazendo os teus negócios. Quando você terminar, eu treino com você o PVP, pode ser? Vamos aproveitar que ainda tá fora do tempo. E tipo, ainda não tá dropando item nem nada, e a gente treina. Ah, PVP 1. Legal, esquece. É. Você pegou o disparo. Sério? Sim.
PVP 1. Bem na hora que a gente já treina. Ah, dá pra gente ficar sem nada. Não, mas aí não tem como treinar o PVP sem nada. A gente vai stunificar muito com isso. É. Entendeu? A gente vai sair mais perdendo do que ganhando. Nossa, cara. Você tem Inner Chest aí? Ah, tem um dropado do seu lado aí. Eu abro. Eu sempre abro um monte nas Lucky Block, velho. Olha lá. Ah, Mariana, tem uma péssima notícia. Eu já imaginei que isso fosse acontecer. Vai fazer time contra nós. Sim. Imaginei. Dunnett e Rony. Já conhece, já. Por quê? Ah? Porque eles estão fracos. Esqueceu no último episódio? A gente matou os dois, eu matei os dois e tal. Nem fala nada, não fala nada, não dá atenção não. Mas eu tô te falando uma coisa que eu tenho quase certeza que é. Eu conheço esses caras, mano. Eles jogam sujo. Eles vão fazer time contra nós. Tá preparada pra isso aí? Cara, eu vou fazer meu... Eu tenho 3 packs de chakra aqui. Eu vou tentar fazer meu negócio. Mas eu acho que eu vou ir pra longe daqui. Se você quiser agora... É porque eu queria muito te treinar o PVP antes de você ir, tá ligado? Olha, eu sei que é o seguinte. Parece que eu tô te segurando muito pra você não jogar PVP. É porque eu tenho medo de você perder um monte de item e tal. E depois você ficar triste. Mas tem o seguinte... Eu confio que você consiga ganhar de todo mundo no PVP, menos do Dante. Eu vou. Menos do Dante. E também talvez do top line, né? E talvez... É, exatamente. Eu acho que menos o Dante e o top line. São duas pessoas que eu acho que você não ganhará no PVP. Então, se você puder evitar os dois, seria muito bom. Agora contra o Rony, pior que o Rony vai estar de time com o Dante. Mas contra, sei lá, contra umas pessoas tipo Rony, Kratos, essas coisas, eu acredito que o tempo que eu fiquei junto com você treinando e tal seja suficiente pra você dar um pau nesses caras, quase certeza. É, talvez. Não, muito provável, eu confio em você. Mas se você perder, você faz assim, faz a estratégia que eu uso, tá você ligado? Você tem super chakra aí? Tenho, quanto você precisa? Eu já tô com 7 portões, você precisa... falta só mais um super chakra. Só um? Ou 8? É. Um ou 8? Não, um. Um, caraca, um. Toma. Pega. 7 já. Eu tenho 104 super chakra, né? Eu tô guardando pra quando chegar na hora de fazer o Rinne Sharingan. Eu sempre guardo. Caraca. Uhum, eu sempre guardo pra continuar. Tenho 2 e 8 portões já. Boa. Eu tenho um aqui no meu Envy e eu tô com outro modo que é o Suzano do Shisui que eu vou testar hoje. Se ele for bom, eu te falo. Mas tem muita pessoa que me falou que ele pode ser muito bom. Que ele tem um dano tão alto quanto os outros usando outro. Quanto usando contra as outras coisas, tá ligado? O dano dele é muito bom. Tá, eu acho que eu vou abrir Lucky Block. O que você acha? Tchê. Não tem nada pra você perder. Você quer em cima de alguém, alguma coisa assim? Olha, eles vão fazer time, então significa que uma hora ou outra eles vão vir em cima da gente. Eles sempre sabem onde a gente tá. Você pode abrir seus Lucky Block enquanto... Você acha melhor eu usar um 8? Não, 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 não. Eles vão fazer time, eles vão vir de covardia. Pode ter certeza que vai vir uns 4 em cima de você, ou uns 2, tá ligado? Olha, eu peguei outra de pilhagem, outra de madeira. Você tem quantas de pilhagem? Já guardei. Você tem quantas? 3. Tá, eu tenho 3 também, tá fechado. Tá igualzinho. Tá, demorou. Enquanto você vai abrindo, eu vou ficar aqui de retaguarda olhando. Se vier alguém, a gente vai tirar PVP, fechado? Abre todos aqui, Block. Perfeito. Agora que você já terminou, pode ter certeza, Mariana. Esse tempo que você gastou aí é o tempo deles estarem vindo. E aí, tá preparada? Ó, tem uma última luck aqui, ó. Não pode deixar a luck pra trás, não, viu? Deixa eu ver. Quebrei, não veio nada. E aí, o que, que você quer fazer? Eu vou deixar aqui hoje você seja capitã. O que, que você quer fazer? Fala aí. Ah, eu não sei não. Ah, meu Deus não, do céu. Nossa, calma, calma. PVP, tá, ó. Tá então, não, é o seguinte, ó. Não, eu confio em você, velho. Você vai bem. Minha mão tá ó, tremendo, eu só. Pelo amor não, de não, Deus. Calma. Ó, eu só vou te pedir um seguinte. Confio. Deixa. Quantas armaduras você tem? Quantas armaduras você tem? Aqui, só essa? Você acha que você conseguiria trocar de armadura rápido no meio do PVP? Porque assim, se você deixar a armadura na sua hotbar, igual eu tô aqui, tá vendo? Você deixa a armadura na sua hotbar, você consegue clicar nela rápido. Aí você clica nela e quando uma quebra, você já põe a outra, entendeu? Isso vai te dar uma vantagem, que aí o inimigo não vai conseguir te derrotar. Você acha que você conseguiria? Mas como assim clicar nela? Clica com o botão direito na armadura na tua mão. Clica. Pega uma armadura na tua mão e clica com o botão direito nela. Não tô com nenhuma. Pega isso aqui. Clica com o botão direito. Clica com o botão direito. Tá vendo? Ah, clica com o botão... Entendeu? Então, o que eu faço é o seguinte. Eu sempre deixo os 3 últimos da minha hotbar com armadura. Entendeu? Você quer tentar fazer o mesmo? Porque... Tá, eu vou... Nossa, deixa você... Tá, então faz assim, deixa os últimos 3 da sua hotbar, coloca a armadura de Dima no lugar de ferro e coloca os últimos 3 da sua hotbar com armadura. Tipo, igual deixa o meu. Tipo, um peito de Dima, tá. Uma calça de Dima e uma bota de Dima. Não precisa de colocar capacete, pelo amor de Deus. Você tem maçã do cap? Ah, eu troquei pra... Eu coloquei 2 peitos. Tá, 2 peitos? Tem em vez uma, de... mas eu não vou usar. Você tem calça? Tem que colocar calça, peito Clique e bota. Não tenho. Você não tem calça, velho? Calma aí, deixa eu pegar, vai, mano. Tem. Caraca, você não tem nada também? Calma aí. Calma. Deixa! Você tem certeza? Meu Deus. 2 peitos é melhor. Ai, tá bom. Beleza. Não vou ficar discutindo com você, não. Vou ficar discutindo com essa menina, não, porque ela é toda confusa, velho. Meu Deus do céu, eu tô tentando dar a dica pra ela no PVP. É por isso que não dá pra treinar a Mariana, mano. A Mariana é muito teimosa. Ela vira e fala, minha mãe, 2 peitos é melhor. Aí se quebrar a calça, ela fica sem calça o tempo todo. Beleza. Mas 2 peitos é melhor. E a calça vai lá e quebra. Pronto. Aí ela não tem calça.
Nossa, difícil de fazer uma pessoa burra entender, viu, velho? Meu Deus, que raiva esses bagulho de dupla, velho. Por isso que eu gosto de jogar solo. E eles não vão vir atacar nós, não? Quer saber, mano? Eu vou me virar sozinho, pronto. Não vou ficar defendendo ela, não. Já que ela é esperta, eu acho que ela consegue tancar sozinha, velho. Nossa, odeio gente de Konoha, mano, na moral. Por isso que eu formei a Akatsuki, eu solo mesmo. Jesus Cristo, haja calma, mano. Nossa, a gente vai ter que enfrentar um time que vai vir e eu tô com uma mina baita de teimosa do meu lado pra fazer parte do meu time, velho. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Eu tenho que acabar com eles logo antes que eles venham, mano. Se eu conseguir acabar com eles logo antes deles virem, vai ser muito perfeito. Vai ser muito mais perfeito do que tudo. Tá, o Rony já tá aqui. O Rony já tá aqui, ele tá com o quê? Deixa eu ver. Com esse Shakujo aqui, eu tenho uma vantagem muito grande sobre eles, velho. Tá correndo pra cima do Dunnett? Tá correndo, imaginei. Olha lá, vai correr os dois pra 20. Comeu maçã, deixa eu comer também. Imaginei. Eu vou atrás do Rony primeiro. Acredito eu que vai ser mais fácil. Peguei de costa. Correu. Não, correu não. Toma. Nossa, 8 portões ali, calma aí. Nossa, seus dois em cima de mim, legal. Calma, já quebrou meu peito já. Ai, a Mariana enquanto está em Nárnia, né? Real, esqueci disso. Calma, tem que teleportar bem. Come aqui. Demorou, vai, vem. Toma. Calma. Ah, caraca, mano, muito difícil, velho. Nossa, a Mariana... O que a Mariana tá fazendo será nesse tempo, viu, velho? Eu não quero gastar todas as minhas coisas, mas acho que eu vou ter que gastar. Calma aí. Cara, eu tenho que ter uma boa estratégia pra pegar ele separado. Calma. Boa, teleportei aqui. Nossa, mano, esse meu bagulho aqui não tá funcionando muito bem, não, velho. Esse Shisui aqui, galera, que vocês me recomendaram, não tá funcionando tão bem, não, mano. O Shisui tá tomando muito pau, mano. Olha lá. O Shisui tá tomando muito, muito pau, mano. Muito, literalmente muito pau. Nossa, quebrei. Boa. Calma, agora deu bom. Ele tem outra armadura, será? Não. Ele vai começar a correr. Eu tenho que pegar os 8 portões dele. Vai, vem. Toma. Boa! Peguei. Demorou. Peguei outro. Boa! Caraca! Nossa, foi um seguido do outro. Meu Deus! Nice. Nossa, eu tô totalmente sem vida, irmão. Caraca, nossa, que bando de covarde, velho. Os caras vêm os dois em cima de mim. Vêm os dois em cima de mim, mano. Os caras é muito covardão. Eu tenho que sair logo daqui, mano. Eu não tenho mais armadura pra trocar, não. Eu tô sem nada. Eu tô literalmente sem nada. Tem que vazar logo daqui, velho. Deixa eu vazar daqui rápido. Nossa, meu teleporte vai lá na frente, quer ver? O teleporte dessa Konoha é todo bugado. Calma. Deixa eu ver o que eu tenho aqui, velho. Ah, meu Envy bugou. Calma. Aí. Ainda tenho. Nossa senhora. Tem pouquíssima coisa de armadura, tá. Eu acho que eu consegui pensar primeiro do que eles, velho. Quase certeza. Nossa senhora, mano. 22 maçãs os caras tinham. Os caras estavam muito bem preparados. Maçã encantada tinha uma. 22 maçãs douradas, velho. Os caras estavam muito preparados, mano. E a Mariana sumiu. Eu não sei muito bem o que ela tá fazendo. É, foi easy pra mim, na moral. Mandar um easy pra esses caras no chat aqui. Nem com time, né, irmão? Nem time aguenta. Nossa, nem time aguenta. O homem é complicado, né, velho? Me falaram que o homem tem 5 Rinnegan já, olha lá. O homem tá com 5 Rinnegan na bolsa e colecionando ainda. Ah, caraca, essa é o Akatsuki, moleque. Respeita o líder. Esses caras não tá respeitando o líder da Akatsuki, maluco. Tá, mas o que importa não é isso, né? Eu sei que eu tô aguentando já com esses caras, mas o problema é a Mariana. Deixa eu já deixar isso aqui. Pronto, o problema não é eu, o problema é a Mariana. Eu tenho que fazer ela tirar PVP com alguém. Mas a questão é, com quem? Tá ligado? Porque os caras tá aqui dentro da Kat, esses caras aí estão tentando dominar dentro da Kat. Eu e a Mariana estamos fora, mas a Mariana é mais sumida do que tudo, galera. Eu quero ensinar ela, mano, mas só que ela parece que não quer aprender, mano. Eu quero muito ensinar ela, mas ela não quer aprender. Ela não vem tirar, ela não tira PVP, tá ligado? Ela não, ela sei lá o que ela tá fazendo, mano. Ela não invade, não faz nada. Os caras não foi pra cima também, ela não veio. Mano, essa alma de Konoha é horrível, mano. Esse pessoal de Konoha é muito ruim, mano. É muito ruim esse pessoal de Konoha. Você não vai partir pra cima de mim de novo, né, irmão? Você sabe que você não tanca. Sabe que você não tanca, tá ligado? Você não tanca, né? Só por causa de Shakujo aqui também, porque... Vai, vamos, teleporta ela pra cima, vai. Teleporta pra lá, boa. Obrigado. Nossa, deixa eu ver aqui. Eu vou dar uma boa olhada panorâmica aqui pra ver quem tá por aqui. Eu vi já o Dunnett e o Kratos. Deixa eu ver quem tá pra lá. Eu vi também, eu acho que eu vi o Rony, talvez. Deixa eu ver se é ele. É. Não, esse aqui é o Drunk. Drunk, Dunnett, Kratos. Entendi. O Rony parece não tá aqui. A Mariana tá solo, mas eu acho que a Mariana aguentaria o... Você não vai vir pra cima de mim, né, mano? Não vem não, velho. Não vem pra cima de mim, não. Você é pra batalhar contra gente fraca. Você batalhar contra mim, eu vou te derrotar em menos de 3 segundos. Faz isso com você. Faz isso com sua vida, não. Você tem um Rinnegan aí e uma... E uma bela de uma armadura de Dima. Só vou dar tchau pra você aqui, tá bom? Não vem pra cima de mim, não, senão você vai ser derrotado. Você é fraco. Você é fraco, ainda. Te falta muito ódio. Falta ódio. Falta ódio pra vocês, amigão. Deixa eu ver. Ah, não. Tá todo mundo aqui, ó. É, então por enquanto tá tudo sob meu controle, velho. Eu tenho certeza que contra a minha dupla ninguém vai fazer time. Eu já tenho aí 2-8 portões. Mano, eu não imaginava que o Shakujo fosse me ajudar tanto, velho. Já o Susanoo não me ajuda muito, mas só que eu não vou utilizar outro modo porque eu não quero perder outra coisa. O Susanoo não me ajuda tanto, mas...
Pelo menos ele não é tão fraco assim quanto eu pensei. Deixa eu ver o que, que esses caras estão fazendo. Eles estão craftando. Se liga, os itens dropando. Fica vendo. Olha só. Olha lá. Ai, meu Deus do céu. Vai, mano. Eu vou te devolver. Só pra você não chorar. Toma, vai. Oxi, tá loucão? Oxi, ah, é? Entendi vocês. Entendi. Pode matar. Vai lá, mata isso. Entendi vocês. Demorou. Entendi vocês. Tava devolvendo o item, aí chegou os caras e começou a atacar. Beleza, entendi. Vocês estão muito afobados, mano, nesse timezinho lixo de vocês, viu, velho? Vocês estão muito afobados nesse timezinho lixo de vocês. Eu conversando com o cara, devolvendo os itens. É melhor você quitar, viu, amigão? Você ficar no jogo, você vai morrer muitas vezes agora, velho. Muitas vezes. Eu tava simplesmente devolvendo os itens do cara. Eu vou só fazendo isso aí. Eu tava devolvendo os itens do cara e tava, tipo, conversando com ele. Porque, né? Eu não ia pegar os itens dele. O cara chegou e me bateu. Demorou. Tá. Beleza. Agora que eu sei que tá geral focando, não tem como ficar aqui dentro. Ai, já tem um cara ali já. Cara, eu... Se não fosse aquele bug das armaduras, velho, que dropou 3 calças minhas, eu tava muito bem nesse game, velho. Se não fosse, tipo, 3 calças vindo, velho, eu tenho que fazer agora 3 calças. Eu tenho que dar um jeito de guardar. Ó, eu tenho de entrar ali e guardar essas outras... Eu tenho que guardar algumas coisas aqui antes. Calma aí. Boa. Boa, boa. Não tenho mais nada praticamente. Ó, oh, bosta. Calma, calma. Calma, eu tenho que dar um jeito de virar nele. Meu Deus. Boa. Comi. Nossa, tá muito forte, velho. Calma. Boa, o combo. Caiu no combo. Nice! Calma, matei na mão. Caraca! Calma, calma. O que eu preciso dele é a armadura. Nossa, mas aí vem outro. Esse que é o complicado. Nossa, tá os caras tá tudo aqui unido, velho. Meu Deus. Calma. Come. Nossa, já quase que eu tomei já. Vai, vem. Nossa, se eu ir pra 8x2, eu tô muito feito. Se eu ir pra... Peguei. Calma. Peguei. Nice. Vou recuperar. Recuperou 8x2. Nossa, a Mariana passou e pegou tudo. Meu Deus, por favor, Mariana, guarda. Guarda, sai daqui. Sai daqui, Mariana. Sai. Guarda os itens, Mariana, pelo amor de Deus. Guarda os itens. Vaza. Sai daqui, mano. Mano, tá os... Ó, a gente tá totalmente cercado, velho. Os caras tudo de time, a gente tá cagado. Vaza daqui que você pegou 8 portões do Dunit. Vaza daqui antes que ele coloque o modo. Vaza, mano, ela não me entende. Vai morrer. Sai, vaza. Não, mano, meu Deus do céu. Galera, meu coração vai parar. Eu vou tiltar, velho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fechar o vídeo. Eu vou deixar o vídeo por aqui, senão eu vou ficar maluco. Eu não sei como que eu ganhei PVP do Dunit, pra ser bem sincero. Tava na mão, a Mariana passou, pegou 8 portões dele, que era o que eu queria ter guardado, tá ligado? Pronto, já guardei o meu outro Rinnegan ali, fechou. Mano, meu problema agora é se o Dante colocar alguma coisa e ir atrás de matar essa mula aqui, mano. Porque o Dante deve estar cheio de coisa. Eu sei que tá com você, me droga. Não era pra guardar. Merda, agora a bomba tá comigo. Beleza, vamos vazar daqui. Tem que vazar daqui da Katsuki logo. Os caras tá de time. Tamo num problema do caramba. Eu consegui recuperar o que eu queria, mas eu não recuperei o meu Suzano Otisui, velho. Eu só não sei o que aconteceu com o meu Suzano Otisui, mano. Mano, eu tenho que vazar daqui, velho. Só que eu não tenho nada de teleporte. Como que eu vou fazer pra sair daqui, irmão? Tá, já sei. Pela árvore. Vai, vamos. Vamos sair daqui pela árvore, eu tenho que sair daqui logo e rápido, tá ligado? Extremamente muito rápido eu tenho que sair daqui, mano. Eu não acredito como que eu ganhei um PVP na mão contra o Dunit, sendo que tá geral ali junto, mano. Calma, boa. Nice. Fechou. Tá, acho que aqui eu já tô mais tranquilo, consegui recuperar meu 8x3. Mas é isso aí, até o próximo vídeo. Vou guardar esse 8x3 do Eve rápido e fui!